E aí, players, tudo beleza? Eu sou o Fiaspo e seguinte, assim como todo jogo que faz sucesso, Among Us também sofre com a quantidade absurda de clones baratos do seu game. Eles são feitos normalmente às pressas para conseguir surfar ali no hype do game original e raramente são bons, mas ainda assim tem um outro que acaba salvando. Só que hoje, pessoal, eu separei para vocês aqui uma lista com 6 jogos que copiaram Among Us na cara dura. Uns são até bons, mas a maioria é uma porcaria, tá ligado? Mas antes da gente começar, não esquece daquele ritual, deixa o seu joinha e inscreva-se aqui no canal se você gosta de ser impostor no Among Us. Porque, ó, quando você deixa o like aqui, as suas chances de se tornar um impostor aumenta 99%. Pode confiar. Galera, vocês estão ligados no mais novo lançamento da Ubisoft? Watch Dogs Legion? Pois é, ele é um game de mundo aberto onde você controla vários personagens que conseguem hackear praticamente qualquer coisa. Desde os carros nas ruas, os celulares das pessoas, câmeras de segurança e muito mais. É uma parada surreal e muito da hora. Antes do vídeo começar, inclusive, se liga nos trechinhos bem rápido que eu separei pra vocês de melhores momentos que rolou enquanto eu jogava em live. Nossa, a polícia me ferrou. Dá ré aí, ô. Obrigado. Dei ré no carro pra vazar, mano. Se fudeu. Alguns centímetros depois. Mano, o carro vai explodir, véi. Meu Deus, sai do carro. Nossa senhora. E nesse momento eu tive uma brilhante ideia de hackear o carro e mandar ele acelerar pra chegar mais perto de mim pra eu conseguir fugir da polícia. Mas tava na cara que não ia dar certo. Acelera, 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 acelera. Não! Era pra acelerar pra eu pegar o carro, mano. Não era pra passar por cima de mim? Vamos começar esse vídeo falando aqui de uma das cópias mais descaradas e mal feitas de todas, que é o game Murder Us. Essa tranqueira aqui tem nem o que disfarçar, é uma cópia feita na cara dura mesmo. Pra começo de conversa, a gameplay é idêntica ao do Among Us original. Ficam lá vários tripulantes dentro de uma nave e entre eles fica também um impostor que tem que ser descoberto antes que mate todo mundo. O game não muda absolutamente nada. Tentaram dar uma disfarçada no visual do game e tal, fazendo os personagens com uma cabecinha redondinha e tudo mais, mas na hora que você bate o olho você já vê. Ah, pelo amor de Deus, né, mano? Uma das maiores cópias que eu já vi na minha vida. Essa é aquela verdadeira falsificação do Paraguai do Among. Você vai lá no camelô pra comprar, eu quero um Among Us. Murder Us? Não, tá aqui, ó. Aí te dá um negócio parecido, tipo igual, mas diferente, mas é a mesma bosta. Inclusive, na Play Store, a nota do game é 2. E nos comentários, todo mundo esculachando o game unanimamente. E sabe o que é engraçado? Por mais que seja uma cópia descarada, o game conseguiu ali mais de 500 mil cópias instaladas no celular da galera. Ou seja, 500 mil pessoas baixaram esse negócio aqui. Eu acho que foi todo mundo na curiosidade pra ver se o trem era ruim mesmo, viu? Porque eu vou te falar. Porra! O segundo jogo da nossa lista consegue ser ainda pior do que o primeiro, porque além de ser um clickbait absurdo dizendo ser um Among Us 3D de graça, o game ainda é um completo lixo que não tem nada a ver com Among Us original, que é o game aí que se chama Among Ten. Tem o quê? Tem nada de bom, né, que é o nome dele. Pra vocês terem uma ideia, a única coisa que esse jogo tem em comum com o Among Us original é o modelo de um tripulante ali que foi roubado na cara dura mesmo. De resto, ele é só um jogo bobinho de labirinto, onde você fica correndo de uns caras de lanterna e tenta praticamente encoxar eles por trás pra fazer eles sumirem, tá ligado? Esse definitivamente é uma aberração que ninguém deveria jogar. E pelo que eu vi aqui hoje, a página desse game lá na Play Store já tá fora do ar, o que significa que provavelmente ele já foi retirado da loja por roubar os modelos dos personagens do Among Us na cara dura. Que coisa horrorosa! Mas agora chega de falar de cópia ruim aqui, vamos falar de uma versão em 3D de Among Us insana que os caras conseguiram fazer lá dentro do Roblox, que ficou conhecido como The Impostor, né? Ou, traduzindo aqui, O Impostor. Eu nem sei porque que eu traduzi, não precisava. Mas assim, se por acaso você mora numa caverna e não saiba o que é Roblox, ele é basicamente um MMO gigantesco, onde você pode criar o seu próprio jogo e também jogar com outros milhares de jogos feitos pela comunidade, tá ligado? É um jogo que você pode criar vários mods dentro e jogar online com a galera, então tem de tudo. Se sair PUBG, sei lá, sair Minecraft 2, vai ter uma versão mod dentro do Roblox. Os caras têm até
CS no Roblox, mano, é bizarro. E assim, essa versão ficou bem legal porque eles conseguiram adaptar muito bem as mecânicas do jogo 2D pra esse novo mundo 3D. E como a visão não é ampla e de cima como no jogo original, você ainda pode aproveitar objetos do cenário pra você se esconder e atacar os outros de surpresa. Os únicos problemas dessa versão são a falta de algumas animações importantes e o aspecto meio pay to win do game, tá ligado? Pois nele você pode aumentar as suas chances de ser o impostor usando o dinheiro do Roblox. Então é meio que assim, ah, você quer ser impostor toda hora? Vai gastar dinheiro de verdade. Aí é sacanagem, né? Mas mesmo assim, é um jogo muito divertido que vale a pena jogar quando puder. Principalmente vocês, que eu sei que muita gente aqui do canal gosta de Roblox. Mas é claro que a comunidade do Minecraft não ia deixar barato pro Roblox. Tanto é que um australiano doido chamado de Fênix SC foi lá e reconstruiu o Among Us inteiro dentro de um mapa customizado do nosso querido Mine. E não pense que essa foi só uma reconstrução visual da nave do jogo, não. Ele realmente fez todos os sistemas idêntico ao do jogo original. Como os impostores, as tasks, as skins personalizadas e até o sistema de votação do game. Ficou perfeito. Ele basicamente fez um Among do zero dentro do Minecraft, que você pode usar para jogar com seus amigos quando quiser. Você só tem que baixar o mapa, instalar um pacote de recursos dele e pronto. Você já vai ter um Among Us totalmente funcional dentro do seu Minecraft. Pode parecer um absurdo pra você, mas sabia que na China existe uma cópia descarada, assim que você bate o olho e vê que é uma cópia mesmo de Among Us, que é mais famosa do que o próprio Among Us? Como é que pode um trem desse? Pois é, esse game existe e se chama Werewolf Among Us, que significa há um lobisomem entre nós. Nesse jogo aqui, eles trocaram a temática de um traidor entre os tripulantes pela de um lobisomem entre os camponeses. Isso porque naquele país aconteceu uma enorme febre de jogos nesse estilo uns 3 anos atrás, e esse jogo acabou ficando conhecido popularmente lá como Werewolf. E eu tenho que admitir que os gráficos desse game são até mais bonitos do que o jogo original, é desenhadinho e tal, é bem legal, mas isso não é motivo dele ficar em primeiro lugar por semanas na App Store. Na verdade, o Among Us não fez sucesso na China por um simples motivo: eles não traduziram o game em mandarim. Então, o pessoal não se interessou tanto. E agora eu vou falar pra vocês de um game que nem saiu ainda, mas que com certeza é mais uma cópia genérica e cagada de Among Us, que é o game Impostor Inside Us, que até o nome tem que ser igual, os caras não podem inventar nada diferente, né? Pois é. Esse game ainda tá pra ser lançado no mês de novembro, mas só de ver as imagens e o trailer dele lá na Steam, dá pra ver que vai ser uma porcaria e é mais um desses jogos tentando surfar no hype do game original. E aqui, pra tentar diferenciar um pouquinho, eles tentaram criar um ambiente em 3D clonado do jogo original, mas pelo que a gente vê ali, o negócio não ficou muito bom não e tá parecendo mais um jogo mobile mal feito do que um clone interessante. Se é pra tentar fazer uma cópia 3D do game, eles ao menos poderiam tentar fazer direito lá como os caras do Killer Among Us 3D aparentemente fizeram. Esse game também não foi lançado ainda, mas as fotos da página na Steam mostram um visual muito insano que, mesmo sendo uma cópia, são dignos de nota, fala a verdade. Bonito! E pra encerrar, eu quero colocar aqui mais um clone chinês bizarrão, que é idêntico, só muda o personagem mesmo, que em vez de ter ali um negocinho no rosto branco, tem é um olho mesmo, parece um ciclope. Tá saindo pra celular agora recentemente, mas é tudo igual, a interface, os cenários, as animações, tem umas diferenças e tal, os personagens também acabam tendo algumas skins a mais, mas é tudo igual, velho, é bizarro como os caras copiam o trem na alta mesmo e não querem nem saber. Mas agora eu quero saber de você, qual foi a cópia mais descarada que você viu nesse vídeo aqui? Comenta aqui embaixo, belezinha? Não esquece do seu joinha, inscreva-se aqui no canal para mais vídeos de Among Us e veja também a incrível evolução dele, desde a sua primeira versão até os dias de hoje, passou por várias mudanças que você vai se impressionar. Então clica aí, belezinha? Eu vou indo nessa, um grande abraço, valeu e tchau, tchau!